É do deserto que sai o vencedor. Essa palavra é para que você possa começar um grande processo de transformação na sua vida e se levantar para a vitória. Sair de rastejante a alguém que é mais que vencedor. Então tenho certeza que essa palavra de hoje vai produzir uma transformação muito grande na sua vida. É do deserto que sai o vencedor. Lembre-se, pois, também, é no deserto que nasce o novo homem, o vencedor. Olha, deixa o seu like, se inscreve aí no canal, veja aí, onde está vermelho, abaixo do meu nome, inscrever-se, clica no sininho e aperta na mensagem todas. Seja bem-vindo ao nosso canal e nós estamos trilhando juntos um caminho de triunfo para esse ano. Vem junto conosco nessa mensagem de hoje que vai transformar a sua vida. Ao final, se fizer sentido para você, e eu acho que vai fazer muito sentido, compartilhe com seus amigos e grupos pelo WhatsApp. Atos dos Apóstolos, capítulo 9, versículos de 22 e 23. Saulo, porém, sentia crescer o seu poder e confundia os judeus de Damasco, demonstrando que Jesus é o Cristo. Decorridos alguns dias, os judeus deliberaram em conselho matá-lo. Palavra do Senhor, graças a Deus. Nós estamos hoje na oitava mensagem. Sim, essa é a oitava mensagem da série Combatendo o Bom Combate. É uma série que tem levantado homens e mulheres mais que vencedores. E hoje eu quero falar para vocês uma coisa importante. Decorrido alguns dias, as pessoas pensam o seguinte, que ao ler em Atos dos Apóstolos, essa passagem, que aconteceu assim: Saulo de Tarso encontrou Jesus, fez experiência com Jesus, caiu do cavalo, ficou cego, depois Ananias orou por ele e as escamas caíram dos olhos e ele cresceu. Vocês ouviram? Aí já penso que vai direto para esse momento, né? Sentia crescer o seu poder, decorrido alguns dias, e às vezes a gente pensa, quantos dias foram decorridos? E aí onde está a grande questão? Primeiro ponto de hoje, são só dois pontos essa palavra. Metanoia, que alguns chamam de conversão, mas eu prefiro esse nome metanoia, porque é uma mudança de mentalidade, e conversão a gente entende apenas como uma mudança, conversão de uma moeda, conversão de um peso. Eu posso converter de centímetro para milímetro ou para metro e depois voltar. Eu posso também voltar de novo para metro, voltar de novo para centímetro. Então, quando eu falo em metanoia, eu estou falando de transformação, mudança de mentalidade. É uma transformação completa. Essa transformação de Saulo, perseguidor dos cristãos, do grande apóstolo, homem forte e corajoso, Paulo de Tarso, ele não acontece num passe de mágicas. Então, pega esse ponto. Metanoia não é mágica. E a conversão de Paulo não aconteceu num passe de mágicas. Ele não era perseguidor hoje, no outro dia já era um grande apóstolo, um grande evangelizador. Não, não foi assim que aconteceu. Existem etapas que são fundamentais. Primeiro até te respondo. Quanto tempo durou esse... Olha aqui. Decorridos, Atos 9, versículo 23. Decorridos alguns dias. Quem responde não sou eu. É o próprio Paulo, lá em Gálatas 1, no versículo 17 e 18, ele diz o seguinte, vou para o versículo 15, mas quando aprouve aquele que me reservou, que me escolheu desde o seio da minha mãe e me chamou pela sua graça, para revelar seu filho em minha pessoa, a fim de que eu o tornasse conhecido entre os gentios, imediatamente, sem consultar a ninguém, sem ir a Jerusalém para ver os que eram apóstolos antes de mim, parti para a Arábia, para o deserto. E de lá regressei a Damasco. 3 anos depois, subi a Jerusalém para conhecer Cefas e fiquei com ele 15 dias. Quanto tempo durou esse decorrido alguns dias? 3 anos. Por isso que algumas pessoas confundem quando leem e pensam assim, Saulo era assim e de repente ele se transformou num grande apóstolo. Então, não foi uma mágica, não aconteceu. Meu irmão, minha irmã, etapas fundamentais para Saulo e para você e para mim. Transformação. Quer ser um vencedor? Vencedor não acontece num passe de mágica. Não é assim, você foi dormir fracassado e você acordou vencedor.
Você foi dormir 0 à esquerda e agora você acordou 10. Não, eu preciso subir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É uma escalada. É uma subida que não vem do nada. Esse é o problema de muita gente que pensa: ah, fulano veio do nada. Fulano, você cresceu do nada. Ninguém cresce do nada. Existe um processo, um caminho que nós chamamos de deserto. Olha os processos que são fundamentais numa metanoia. Primeiro, eu tenho um encontro com Jesus. Saulo se encontrou com Jesus no caminho para Damasco. Jesus se encontra com Saulo e Saulo se encontra com Jesus. Então, o primeiro passo para acontecer uma metanoia em nós é um encontro com Jesus. Talvez por uma mensagem como essa, foi o teu encontro, foi a luz no meio da treva. Paulo ia numa escuridão, né? Paulo ia num processo, numa intenção ruim, ele ia prender, ele ia inclusive com violência aos cristãos, e Paulo de repente encontrou a luz. Encontrar Jesus pode ser uma live, uma missa, um grupo de oração, uma experiência que você teve, um retiro que você fez, um encontro, uma palestra que você ouviu, foi aquele encontro, aquele impacto, catequese, não sei. Primeiro é o encontro com Jesus. O segundo processo que acontece, lembra que quando Paulo, com as suas trevas, encontrou a luz, ele ficou cego. Existe um impacto em nossas vidas quando nós encontramos a luz. Às vezes a gente está numa cegueira, numa escuridão tão grande que causa uma cegueira em nós. Vem o segundo passo, que é a cura das cegueiras. Paulo ficou num momento de escuridão, de trevas, e quando Ananias ora por ele, inclusive eu fiz uma palavra de força e coragem, que está aqui, que você pode ver, que a palavra dessa série que é sobre isso, deixa as escamas caírem. As escamas precisam cair dos seus olhos. Então, o segundo passo dessa metanoia é a cura das nossas cegueiras. Sim, as coisas que a gente não consegue enxergar, que precisa mudar, tem um monte de coisa que precisa ser mudada na nossa vida e que a gente não enxerga, E aí, a gente precisa entrar no terceiro e principal ponto, o deserto. Como assim? Fale sobre isso. João Batista, deserto, o anúncio do Messias. Jesus passou pelo deserto. Jesus passou no deserto, antes inclusive de viver o processo de salvação, de cruz e ressurreição. Inclusive foi tentado no deserto, venceu a tentação no deserto. Pega essa palavra, é no deserto, segundo ponto da palavra, é no deserto que nasce o vencedor. É no deserto que nasce o vencedor. É impossível experimentar uma metanoia sem passar pelo deserto. E o que é o deserto, afinal? Que história é essa de deserto? É o confronto do velho versus o novo. É uma batalha. E combatentes, é uma luta. Uma batalha. Velho versus novo. Imagine, Saulo, o perseguidor de Cristo. Paulo, o anunciador de Cristo. Inclusive, na palavra de força e coragem de ontem, eu falo como é que Saulo se transformou em Paulo, e você vai tirar essa dúvida. Tem que assistir para assistir, você vai entender por que Saulo se transformou em Paulo. Foi Deus que mudou o nome dele? Ou não? Falo isso lá. Atenção, olha aí, ó. Como é que ele se transformou de Saulo de Tarso, perseguidor dos cristãos, no grande apóstolo dos gentios? O Paulo é aquele apóstolo de Jesus Cristo. É um confronto. Desse confronto, somente um sai vencedor. O deserto é confrontar o velho com o novo. Somente um vai sair vencedor. E a grande pergunta é: quem vai vencer? Quem vai vencer? O novo ou o velho? Esse confronto vai dizer. Somente após o deserto é que nós vamos saber quem sai vencedor, o novo ou o velho. Nós temos uma tendência a fugir do deserto. Nós temos uma tendência a colocar a sujeira para baixo do tapete. E se assim fizermos, a sujeira continua na casa. Se assim nós fizermos, a nossa casa continua suja. Embora não aparente estar suja, porque a sujeira está escondida. Eu já vi muita gente que experimentou uma mudança de vida. Vou dar um exemplo. Eu vi pessoas que deixaram de usar drogas, que passaram 1, 2, 3, 4, 5 anos, 6 anos e depois voltaram a usar drogas. Eu conheço pessoas que deixaram de beber, que passou 1, 2, 3, depois voltaram ao alcoolismo.
Conheço pessoas que viviam na prostituição e que depois voltaram a se prostituir, sabe por quê? Não enfrentou o deserto, pegou a poeira, pegou a sujeira, ó, colocou abaixo do tapete, não confrontou o velho com o novo. Passou por uma mudança, mas não por uma metanoia. E aqui vem o mais importante, por quê? Porque a qualquer momento, se eu coloco a sujeira para baixo do tapete, a qualquer momento pode voltar tudo. E principalmente vai voltar no momento da ventania, da tempestade, que vai soprar e que vai espalhar tudo, toda a sujeira de novo na casa. E a casa vai ficar muito mais suja do que era antes. Então eu quero te dizer, o que é o deserto? O deserto é o tempo de purificação. O deserto é o tempo da limpeza. O deserto é o tempo da verdadeira mudança de mentalidade para que nasça esse homem novo, para que nasça essa mulher nova. O que é que dizia aqui? Porém, Saulo sentia crescer o seu poder, a sua força. Então, para que você possa crescer como um homem novo e forte, corajoso, mais que vencedor, o tema da palavra de hoje é do deserto que sai o vencedor. Como eu saio vencedor? Enfrentando o deserto, sabendo que não é do dia para a noite, não é de hoje para amanhã. O deserto não vai chegar. Como assim? Você não está falando que era um deserto? Não, o deserto não vai chegar, eu preciso decidir vivê-lo. Tem gente que experimenta mudança e nunca passa pelo deserto. Eu preciso decidir vivê-lo, enfrentá-lo, atravessá-lo. O povo hebreu, que era escravo lá no Egito, precisou tomar uma decisão, sair do Egito, sair da escravidão, enfrentar o deserto, ultrapassar o deserto para chegar à terra prometida. Para você chegar à vitória, você precisa decidir viver o deserto, enfrentar o deserto, atravessá-lo. Foi uma decisão. Saulo decidiu viver o deserto, João Batista decidiu viver o deserto, Jesus decidiu viver o deserto. Então eu preciso decidir. O deserto não vai chegar, ele é uma decisão. Escreva aí, eu decido viver o meu deserto, eu decido atravessar o deserto, eu decido enfrentar o meu deserto. Só assim eu poderia chegar à terra prometida. Mas a grande pergunta que vem agora é assim: quanto tempo demora esse deserto? Para Jesus foram 40 dias, Jesus passou 40 dias no deserto. Para Paulo foram 3 anos, 3 anos ele enfrentou o deserto. Para os hebreus escravos no Egito, 40 anos. E para você, quanto tempo? E eu te respondo, o mais importante não é o tempo, o mais importante é a travessia. Por quê? Dependendo de quão preso e quanto você decide transformar, mais rápido você atravessa o seu deserto. Quanto mais rápido você decide confrontar, por que que para os hebreus demorou tanto tempo? A travessia era para durar somente 40 dias, como foi para Jesus. Por que que para os hebreus durou tanto tempo? Porque eles insistiam em não enfrentar e confrontar o velho. Eles continuavam no deserto com a mente de escravos. Não seja mais escravo. Se liberte dessa escravidão. Liberte dessa escravidão. O mais importante não é o tempo, é você decidir viver o seu deserto e confrontar o velho homem. Quanto mais rápido o velho homem morrer no deserto, mais rápido o novo homem vai nascer. É no deserto que nasce o vencedor. É no deserto que nasce o homem novo. Decida hoje viver o seu deserto. Nós estamos nos aproximando da quaresma. E a quaresma é a grande proposta para nós. Que nós vamos viver, inclusive vai ser uma grande série, que nós vamos viver a quaresma de nosso Senhor Jesus Cristo. A quaresma é uma grande proposta, 40 dias de deserto, onde nós vamos confrontar o velho com o novo e viver um novo tempo. Eu quero fazer uma oração para que o Senhor possa te dar a força de confrontar esse velho e vencer com o novo que Deus tem para ti. Sabe o que Deus quer para você? Deus não quer que você seja fracassado. Deus não quer que você tenha uma vida infeliz. Deus não quer que você esteja no fundo do poço. Deus quer tirar de você desse fundo, desse poço. Deus quer te levantar para a vitória. Deus quer te fazer um homem mais que vencedor, mesmo na angústia, perseguição, tribulação, fome, nudez, perigo e espada. Por isso, eu quero fazer uma oração por ti. Mas antes, eu quero pedir, se essa mensagem está fazendo sentido para você, deixa o seu like aqui. Deixa o seu like. Se inscreve no canal. Se Deus nos colocou um no caminho do outro, você que está chegando hoje no canal, seja bem-vindo, um prazer em conhecê-lo. Está aqui meu nome, Geraldinho Correia, faço parte da comunidade Missão Resgate. Inscreva-se no canal, clica no sino
Depois aperta na mensagem todas. Todos os dias você vai receber uma palavra como essa, a palavra de força e coragem, que nos dá uma direção para que nós possamos viver juntos o ano do triunfo em nossas vidas. Se essa mensagem está fazendo sentido para você, clique onde está escrito aqui, compartilhar e envie para grupos e contatos pelo seu WhatsApp. Quero rezar por ti agora, Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso. Recebe todos esses teus filhos que aqui estão nesse momento, clamando, rezando e pedindo, fazendo a experiência do seu deserto, dá-nos coragem. Porque nós sabemos que é do deserto que sai o vencedor, dá-nos a coragem de viver o nosso deserto, dá-nos a decisão de viver o deserto, de confrontar o homem velho, de não colocar mais a poeira para baixo do tapete, as nossas sujeiras, os nossos pecados, as nossas misérias para baixo do tapete, mas dá-nos a graça, Senhor, de colocarmos isso para fora em uma grande limpeza, e uma grande transformação aconteça em nossas vidas. Nós pedimos isso em nome de Jesus e pela intercessão de São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste que esmagou a cabeça da serpente, do maligno, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados, eu quero convidar todos vocês a rezarem comigo 12h em ponto, todos os dias. Eu rezo o poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males aqui no YouTube e no Instagram. Vem rezar conosco. Força e coragem!